O nosso tema hoje é como ajudar o analfabeto funcional. Como ajudar o analfabeto funcional na sua superação do analfabetismo funcional, evidentemente. Tá? Aí, o que que eu faço? Descubro que tem uma pessoa, descubro que a maioria das pessoas que estão no meu redor é analfabeta funcional. Daí, o que que eu faço? Se a maioria das pessoas ao seu redor não é analfabeta funcional, de duas uma, você está num lugar agraciadíssimo, exato, uma exceção, você está dentro de um oásis, dentro do Saara, tá? Em termos de senso de proporção, ou você não está percebendo, ou você não sabe perceber o nível de letramento, o nível de inteligência, o nível de articulação linguístico-intelectual das pessoas. Bom, é assim que são as coisas, tá? Então, assim, é muito frequente, como a gente falou, você está rodeado de analfabetos funcionais, se você não é um, inclusive. O analfabeto funcional não é uma tábua rasa, assim, absoluta, é ou não é. Nos casos maiores dá para ver isso, mas muitas vezes a pessoa tem alguns desenvolvimentos, em outros ela tem um retardo aqui ou ali no letramento, pode ter um traço ou outro que precisa ser mexido. Então, mas como é que ajuda esse pessoal? Como é que você faz? Como é que você chega? Bom, primeira coisa, você tem que entender qual é a causa do analfabetismo funcional da pessoa que esteja em atenção. A gente já falou aqui várias vezes das causas do analfabetismo funcional, porque ele em si não é uma causa, ele é um efeito de causas variadas. Tá? O nível mais raso é um defeito cognitivo, num sentido, não surtem a inteligência, não está nos seus plenos efeitos, porque ela não foi adequadamente desenvolvida. A pessoa não recebeu o letramento e o numeramento adequadamente. Bom, esse é o caso mais fácil de resolver, mais fácil de se ajudar. Existe uma outra causa, pode ser uma causa psíquica. Inclusive aqui, nos meus trabalhos na Casa da Crítica como mentor, a causa predominante dos meus mentorandos é uma causa psíquica. A pessoa dispõe de um problema psíquico, de significação, de trauma, de gargalo relacionado à relação de autoridade. De maneira que quando você mexe na relação de autoridade, você enfrenta essa questão da pessoa, ressignifica essa dimensão da vida. Todos nós vivemos relações de autoridade e vamos viver, e vamos ora ser autoridade, ora vamos ser o quem presta o serviço. Ponto, é assim que funciona. Agora, isso pode ser traumático, tá? E muitas vezes está aí o problema do analfabeto funcional. Ele fica codependente de alguém, ele fica temerário de uma projeção de autoridade, que às vezes é só uma grande fantasia. E você precisa demover isso da pessoa. Aí você pode ajudar. É obviamente, quando você depara com uma pessoa cujo gargalo é psíquico, tá? É mais trabalhoso do que um gargalo meramente de prover o letramento e o numeramento para a pessoa, ainda que tardiamente. Pode dar muito trabalho. Pode ficar meses. É um trabalho de barra mentoria, barra um apoio psíquico. Tá? E, enfim, mas dá resultado, porque a pessoa quer, mas é algo, se a pessoa quer, é algo que tende a dar frutos. Tá? Depois, como digo, num trabalho duro, um pouco especializado. Tá? Aí você vai ter outra zona, que é um problema de uma causa existencial. A pessoa fez uma renúncia à liberdade. A renúncia é muito grande. Mais comum que peixe no mar, tá, gente? As pessoas que renunciaram absolutamente à sua liberdade. A maioria das pessoas odeia a liberdade. O analfabetismo funcional é uma forma de renúncia da liberdade, é um medo da liberdade, é um medo da potência de ser. Eu não quero ser. É quase um suicídio, homeopaticamente falando, em termos de doses. A pessoa vai matando sua zona vital para não ser por si, falar: eu quero ser dependente, eu quero ser dependente, eu quero ser dependente. Pessoa que pode entrar em relações sadomasoquistas com muita facilidade, tá? É a caça que busca o caçador, esse tipo de coisa. E que aí, o que que você faz num caso desse?
faz nada. É isso mesmo, não está fazendo nada. Letrar alguém, desenvolver alguém, fazer essa pessoa crescer e chegar no extremo oposto do analfabetismo funcional, que é autodidatismo. O oposto do analfabeto funcional não é inteligência. Isso é uma comparação nos efeitos. Mas a comparação nas causas subjacentes é entre uma servidão, que pode ser uma renúncia da liberdade, e o autodidatismo. A posição do autodidata é oposta, porque ele tem a máxima liberdade. Eu não estou vendo pelas perspectivas só da inteligência. Você pode ter uma pessoa com diversos graus de instrução altos, com habilidades altas, com clareza razoável, isso é analfabeto funcional. Ter uma pessoa com performance intelectual menor, mas ter uma atitude de autodidata. Eu tive um monte de advogado analfabeto funcional na atitude, que perdia, tá? Para uma secretária, para um boy, que eu já tive office boy, que era poeta. Que é aquela história, a pessoa pode ter alfabetização e não ter letramento. O letramento pode indicar isso. Tá? Então, assim, mas o que você faz? O cara tem os meios, tem acesso à instrução, tem acesso aos bens culturais e tal, mas ele se castra. A gaiolinha está aberta, mas o passarinho não sai dali de dentro. O que você faz? Nada. Não perca teu tempo. Você não pode levar amor a quem não quer receber esse amor. Ó, tem um vaso de rosas aqui, eu quero te dar. Mas a pessoa pode não querer receber. E você não pode fazer nada. Nada. Se você ficar exigindo, receba o vaso de rosa que eu estou mandando. É a mesma estupidez que falar, venha se educar à fórceps. A escola tenta fazer essa palhaçada há 200 anos. Ao ponto que eu obrigo que você venha, mas eu não consigo fazer com que você estude. Então eu tenho que te passar, eu tenho que te fazer passar de ano direto. Você não pode. Eu vou exigir que o cara seja livre. É uma exigência, tá? Você está condenado à liberdade porque eu mandei. É isso que está fazendo. É uma coisa assim, de querer que o careca seja louro. Não dá. Você que não pode ter a ingenuidade, tá? De ficar insistindo, jogando tuas pérolas aos porcos. Não pode fazer isso, tá? Agora, o que ocorre? Você pode fazer de deixar tua porta aberta. Você chegar para alguém e falar, olha, eu vim te oferecer o vaso de flor. Você não quer? Ok. Está guardadinho ali, ó. Uma hora que você queira, você pode vir abrir a porta. É o máximo que o amor te permite fazer. Agora, você exigir que a pessoa cresça se ela não quer crescer, que ela aprenda se ela não quer aprender, que ela seja livre se ela não quer ser livre, que ela saiba ler se ela realmente quer se idiotizar e quer se dependente. Então, você tem que saber que você tem que ir embora, hein? Tem que falar, um abraço aí, tudo de bom, tal, e segue a vida para frente. Agora, deixa a porta aberta, é o máximo que pode fazer de amor. Agora, nunca pode validar a ilusão da pessoa. Quando você oferecer e o cara não quer, ok, vai embora, deixa a porta aberta. Mas muitas vezes o cara é perverso e ele quer que você ligação. Você não pode validar a pessoa. Ah, olha só o meu jeito de falar. Olha, eu falo um monte de gíria. Eu falo de maneira chula. Ele pode querer te pedir para você validá-lo. E você não pode fazer. Isso é um desamor. Oferecer amor, o cara não quer pegar, é respeito você não insistir. Mas não valide o cara. Não valide o cara. Isso chama bajulação. Tá? Isso acontece bastante, é um ato extremamente desamoroso. Você passa a ser responsável daquela situação que está acontecendo ali. Tá? Então o que acontece? Mas vamos voltar, então um caso você desiste, outro você tem que realmente insistir, se é uma questão psíquica, se a pessoa te dá espaço, e outro você tem que falar para o cara retroceder. Me chega um cara aqui, é engenheiro, analfabeto funcional, ele funciona, ele trabalha em obra, ele funciona na obra, e manda e-mail, manda ordem de serviço, mas não sabe escrever, ele não sabe escrever um texto, um começo, meio e fim, proposta, desenvolvimento, conclusão, articulações, etc. Ortografia deplorável. Tem que chegar para um cara desse e falar, olha,
Você precisa retroceder. O cara nunca leu nada, nada. Nunca leu Machado de Assis, nunca leu Lima Barreto, nunca leu uma crônica. Não lê. Ele simplesmente, o que ele tem acesso à leitura é a leitura funcional. É a instrução de manual técnico, é placa de como é que funciona a coisa na obra, esse tipo de coisa. Então o que que acontece? Esse cara precisa retroceder, aí você pode retroceder com ele. Eu retrocedo com você. Vamos voltar lá atrás e vamos ler crônica? Vamos ler crônica. De 15 minutos só. Isso. Agora vamos fazer análise sintática. Precisa saber separar sujeito e predicado. Precisa saber o que que é verbo, o que que é adjetivo, o que que é substantivo. É, o que que é voz ativa, o que que é voz passiva. Tem que saber por ponto, tem que saber por parágrafo. E às vezes você precisa ensinar isso para o cara que tem a pós-graduação. Só que muitas vezes ele se sente envergonhado nesse processo. Tá? Esse é o caso mais fácil de resolver, desde que ele te dê uma ajudinha, supera as vergonhas e vamos voltar lá para aquilo que você tinha que ter aprendido quando você tinha 15 anos, 16 anos. Volta com o cara. Aí você pode ajudar fácil, porque esse cara normalmente é o cara que passou pela escola muito ruim, um ambiente desestimulador, ele também negligenciou por si um pouco, mas é propriamente cognitiva a questão. Então, se o analfabeto funcional que está diante de você tem um problema cognitivo, é fácil ajudar. Ele tem que dar uma ajudinha. Se é um problema psíquico, às vezes é um pouco mais embaraçoso. Tá? Gente, pai castrador e gente que se torna analfabeto funcional porque está vendo o pai na hora de escrever qualquer coisa, é uma comum de chuchu na cerca. Tá? E às vezes é uma ilusão, é uma projeção de que o pai fizesse isso. Porque às vezes nem é o pai real que tinha feito isso. E outros casos que a pessoa renunciou à liberdade mesmo. Isso não tem o que fazer. Não tem o que fazer, você tem que recolher suas pérolas, tá, para jogar em outros lugares. Não tem jeito, você tem um estoque de sementes. Nossa possibilidade de amar tem infinitude. Você não pode queimar, plantar no solo que não vai subir. Né? Então é esse tipo de questão. Mas eu vou repetir uma questão. Nunca valide o analfabeto funcional. O cara, você deixa a porta está aberta se você quiser vir, ok? Se não quer vir, ok, você não vem. Mas não me peça para te validar. Não me peça para dizer que o teu linguajar presta porque pode não prestar, e aí se não prestar eu tenho que dizer que não presta. Não me peça para bater palmas para a cultura do ridículo, para a cultura da avacalhação. É, que às vezes a gente é intimado socialmente a validar esse tipo de porcaria. Você tá entendendo? E tipo, o cara quer orgulho, ele não quer crescimento. Se você fizer isso, você passa a fazer um ato de desamor, você passa a aprisionar de uma maneira ou concorrer por uma diminuição existencial de alguém, ou seja, antítese do amor de qualquer jeito. Então, gente, há a hora que necessariamente a progressão te exige a individuação. Vamos lembrar, o oposto do analfabeto funcional é o autodidata. Autodidata não é o que nunca falou com ninguém. Autodidata não quer dizer que nunca foi para a escola. Quer dizer que ele consegue desenvolver o saber por si. Algum saber. Você não precisa ser autodidata em absolutamente todas as coisas da tua vida. Mas ser autodidata em alguns assuntos. Criar outros assuntos. Você diminui a relação de autoridade na medida em que você aumenta a autoria. Autor de autoridade em autoria vem. O autor é por si. A autoridade é uma produção em conjunto. Quanto mais autor alguém é, menos na relação de autoridade ele está. Então, meus caros, muito obrigado pela presença.